Atenção, Marco, vamos começar. Toninho tá doido pra cortar. Segura as pontas aí, Toninho. Pau na máquina, garoto! Falei pra você, Leger Tambu. Yo ka porte souliye a talon ho, la pou yo mache yo ka tombe. Yo ka porte souliye a kotalon, la pou yo danse yo ka tombe. En pati di yo pa ni bon pie, men se sa yo vle. Souliye a talon ho, e sa yo le porte. Souliye a talon ho, yo pa mele si yo tombe. Souliye a talon ho, e sa yo le porte. Yo pa mele si pie yo kase. Soule a talon ho. Martinique yo ka porte. Soule a talon ho. Dominique yo ka porte. Soule a talon ho. Guyane yo ka porte. Soule a talon ho. Guadeloupe yo ka porte. Soule a talon ho. Je ne confie tout le monde, c'est ça, yo vle. Yo pa vle tennis, yo pa vle botte. Sous les talons, ho, yo ka acheté. La pou yo koumi, c'est un problème. Mais c'est ça, yo vle. Sous les talons, ho. Et ça, yo le porte. Sous les talons, yo pa mêlé si yo tombe. Sous les talons, ho. Et ça, yo le porte. Sous les talons, yo pa mêlé si pie yo cassé. Soule a talon ho. Dominique yo ka porte. Soule a talon ho. Guyane yo ka porte. Soule a talon ho. Guadeloupe yo ka porte. Soule a talon ho. Parou. Isso, tá valendo. Vale tudo. Quem quiser aplaudir, pode aplaudir. Agora, Maicon, castiga de merengue, garoto.
beleza. Eu não sei se o Agenor, a Poliana, o pessoal que tá escolhendo aí, quer que dance mais um pouco? Quer, Poliana, mais um pouco? Marcos Aleixo. Eles querem individual, tá certo. Então pega aí, Marcos, eles querem um pouquinho de cada. A casal número um aqui, comigo, casal número um. Isso, casal número um. Até, o pessoal quer, vocês apresentem mais um pouquinho. Vamos lá, Marco. Arrebenta, garoto! Zé Femundi, orquestra, amor, bota no estilo de corte, no bacamão, a poesã. Nous allons Martinique, nous allons résister. Mais la dis nous sorti, orchestre nous tombé. Yo fait moun di, c'est nous qui passons à jouer. Mais yo pas jamais ça, c'est yo qui passons à enregistrer. Sous les yon bon toi, c'est la Guadeloupe. Sous la bon gawan, c'est tout, c'est la Guadeloupe. Sous les trouvés pour musique, c'est la Guadeloupe. Sous les orchestres, oh, c'est la Guadeloupe. Parou! Atenção, casal 3. Maico, tá contigo, filho. Zafemun de orquestra, amor, bota no estilo de corte, no bacamão, a poesã. Nous allons Martinique, nous allons registrer, mais la dis nous sorti. Orchestre nous tombé, yo fait mundi, c'est nous qui passons à jouer. Mais yo pas jamais ça, c'est yo qui passons à enregistrer. Sous les yon bon toi, c'est la Guadeloupe. Sous la bon gawan, c'est tout, c'est la Guadeloupe. Sous les trouvés pour musique, c'est la Guadeloupe. Sous les orchestres sous pocot, c'est la Guadeloupe. Sous les trouvés yon bon dis, c'est la Guadeloupe. Sous les trouvés bon côtoie, c'est la Guadeloupe. Vamos lá, o casal 4. Isso. Jamaica, tá no ponto, garoto. Mete ficha. Zé Femundi, orquestra, amor, bota no estilo de corte, no bacamão, a poesã. Orchestre nous tombé, yo fait mundi, c'est nous qui passons à jouer. Mais yo pas jamais ça, c'est yo qui passons à enregistrer. Sous les yon bon toi, c'est la Guadeloupe. Sous la bon gawan, c'est tout, c'est la Guadeloupe. Sous les trouvés pour musique, c'est la Guadeloupe. Sous les orchestres sous pocot, c'est la Guadeloupe. Sous les trouvés yon bon dis, c'est la Guadeloupe. Sous les trouvés pour côtoie, c'est la Guadeloupe. Já, o casal 2 aí, recuperado. Vamos lá, Maicon, tá contigo, garoto. Pelo amor de Deus, chama os santos, os caboclos. Qual é o teu caboclo aí, pai Max? Eu quero chamar aqui. É Oxalá, Deus. Isso. Papoca, garoto. Zé Femundi, orquestra, amor, bota no estilo de corte, no bacamão, a poesã. We'll be right back.
Martinique, nous allons résister. Mais la disque nous sorti, orchestre nous tombé. Yo fait mon dit, c'est nous qui passons à jouer. Mais yo pas jamais ça, c'est yo qui passons à enregistrer. Sous les yon bon toit de poitou, c'est la Guadeloupe. Sous la boca, on sait tout, c'est la Guadeloupe. Sous les tout bébés pour musique, c'est la Guadeloupe. Sous les orchestres sous pocotte, c'est la Guadeloupe. Sous les tout bébés yon bon dis, c'est la Guadeloupe. Sous les tout bébés pour comptoir, c'est la Guadeloupe. Nous faisons nous, nous faisons des croisés. Rapaz, e olha a galera vibrando aí. Olha, eu não quis essa responsabilidade. E já trouxe o pessoal aqui para escolher aí. Como é que é? Isso, o pessoal desce para o camarim aqui. O pessoal vai conferir aqui. E eu vou anunciar. Quem empatou em segundo lugar, viu? Quem vai escolher? Chega para cá, chega para cá. Chega para cá que o pai Anais está aqui. A Nádia está ali em cima. Solta lá, Maico! Solta essa parada aí, bota o tatá. Dois ficaram empatados no segundo lugar. Ao vivo aqui. Vamos começar logo aqui. Começar pela musa da TV. Competente, bonita, simpática, charmosa. Vamos lá, Poliana. Segundo lugar. É o 3 ou 4? Meu voto vai para o 4. 4! Marcos Aleixo, o As da Notícia. Bom, são dois estilos diferentes. Cada um dançou de forma diferenciada. É difícil você apontar dos dois qual é o melhor, porque cada um tem um estilo. Eu vou deixar essa responsabilidade lá pra frente. Eu vou ficar com... Você votou no? Eu fico com o 3. 3, lá vem! Jovem apresentador! Agenor Santos do Barra Pesada! 3 ou 4? Olha, caceteira, é o seguinte. É muito difícil, viu, escolher, porque são estilos diferentes. Mas, claro que, parabenizando os dois... Os dois casais, eu vou ficar com o número 4. 4! E o que diz o marido da dona Jo, da gráfica JW? 3 ou 4, Walter? Eu fico com o 4. 4! A galera gostou do 4! Ganhou, amigo, meio salário mínimo, a cortesia do meu amigo Walter e da dona Jo, da gráfica JW, tá aqui, seu prêmio, tá certo? O casal que não ganhou, mas vai ganhar um prêmio de consolação. R$100 pro casal aí. Não tava no problema. JW tá dando, seu Walter e dona Jo. Você ganhou R$100 aqui. Tá certo? Para você e sua amiga ou sua namorada. Tá certo? E o grande vencedor. Será que ele mexeu com os caboclos dele? Rapaz, o diabo é quem duvida. Espera aí que ele vai fazer 30 segundos. Pai Maxi! Foi o grande vencedor, ganhou o salário mínimo. Arrebenta aqui, Maico, rapidamente, que o Toninho tá ali no ponto.
Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá! Quer falar? Tá incorporado? Tu não quer receber, tu não quer receber teu pagamento, rapaz? Não te faz de doido, meu amigo. Um aplauso pra minha sogra que tá ali. Pra mãe dela, da minha mulher mais bonita do Brasil. É a tua sogra. É, rapaz. Tá, faz um, peraí, cara, mantenha-se calma, ele tá eufórico. Faz o seguinte, a tua sogra vai te acalmar. Fala umas palavras pra tua sogra. Eu adoro minha sogra, tudo que Deus me deu foi a filha dela. Eu amo, pra todos meus amigos que estão aqui. Tu ama tua mulher? Amo. Um beijo na boca, um beijo na boca, um beijo na boca. Eita, pará, pai d'égua. Arrebenta, Max, rapidamente. Não dá tempo, não dá tempo. Vai, Max. Pois é. Ele não faz nem questão de dinheiro. Ele tá eufórico. Isso. O que é que há contigo, rapaz? Tá incorporado? Ah, o pai Zezinho aqui. Ele não faz nem questão do dinheiro. Tá aqui o teu prêmio, rapaz. Um salário mínimo. Pega e passa logo pra tua sogra. Isso aí. Minha nossa. Meu amigo, eu fui mau filho pra minha mãe. Isso, marido bom faz assim, dá o dinheiro pra mulher. Quando eu tiver a minha também vai ser assim. Bom, tá encerrado aqui. É.